O número complexo, agora vem uma tranquilinha, né? I elevado a 102, onde I representa a unidade imaginária. Potências de I, você tem que saber isso, que I elevado a zero é um, I elevado a 1 um é I. I elevado ao quadrado é menos 1. Um, I elevado ao cubo é menos I. Você tem que saber isso. E quando ele pede I elevado a 102, qual é o bizu? O que você vai fazer? você sempre pega a potência e divide por 4, sempre. O resto vai mostrar para você qual é o expoente aqui que vai gerar a resposta. Então, vamos lá. Aqui vai dar 2, 2, né? Aqui vai dar 2, 2 vezes 4, 8, sobra 2. 22 vai dar 5, 5 vezes 4, 20, resto 2. Ou seja, I elevado a 102 é a mesma coisa que I ao quadrado. Sempre isso. Ó. Quando for potência de I, você vai pegar a potência e vai dividir sempre por 4. O resto vai mostrar que I elevado a 102 é igual a I ao quadrado. Quem é I ao quadrado? Menos um. Então, I elevado a 102 é um número real. Acabou. Marco V da vitória. Show? Daí, show de bola, show de bola, show de bola. Beleza?